Senhoras e senhores, vamos para o primeiro round de Demerson De Prince versus Victor. Começa a luta. A luta que está sendo arbitrada por Ramon Kawahara, um árbitro bem conhecido aqui no estado de Minas Gerais, representante da Fight One lá do Rio de Janeiro, do mestre Flávio Almendra. Tentou entrar agora com a direita o Demerson De Prince, que está todo de azul. Todo de vermelho é o seu adversário, Victor. Parece estar bem mais forte o Victor ali do que o De Prince, né? Mas o De Prince tem uma envergadura bem maior também que a do Victor. Vamos ver como é que vai se desenrolar esse combate. Boa movimentação dos dois atletas ali no centro do ringue. Muito boa a movimentação do Prince. Tentou uma combinação ali de esquerda, direita. Todas elas ficando ali na guarda do Victor, mas muito perigosas. Boa movimentação do Demerson. Victor vem tentando se aproximar, vem tentando encurralar o seu adversário, diminuir a distância, ganhar terreno, ganhar ringue. Olha a boa movimentação do Prince, tentou overhand de esquerda, ficou na guarda do Victor. O Victor está se movimentando muito bem, está defendendo todas as investidas de ataque do Demerson. Minha nossa! Começou a trocação entre os dois. Se segura aí, você que está acompanhando a transmissão, se segura aí! Estamos ao vivo, diretamente da Pampulha, região da Pampulha, Belo Horizonte. Olha que boa movimentação, de um lado para o outro, voltou, tocou o seu adversário com jab. Tenta fazer uma aproximação ali, o Demerson. Boa defesa do Victor. Victor dá um golpe bem no peito ali do Demerson De Prince, que tentou revidar, mas o Victor estava fechadinho. Foram todos os contragolpes na guarda do Victor. Nenhum entrou limpo até agora. Victor tenta um overhand, responde ali o Demerson. Uma velocidade boa, mas acaba ficando na guarda. Olha, luta promete nesse segundo e nesse terceiro round. Não saia daí. Victor de vermelho, Demerson De Prince de azul. Bora, boa movimentação, segundo round, let's go. Tenta entrar com o jab ali o Demerson. Victor em curta. O Demerson vem tentando tocar ali o seu adversário com o jab. Movimenta bastante. Sai do raio de ação ali do Victor. Victor vem tentando jabear com a mão esquerda. Victor tá fechadinho, meu amigo. Tá fechadinho. Vai precisar abrir o caminho aí, Demerson, se precisar da vitória. E o Victor precisa se movimentar mais pro ataque. Mas tá defendendo muito bem. Em cima, embaixo, como aconteceu mais uma vez agora. Movimenta o Victor. Aproxima do Demerson. O Demerson com a sua base de boxe, mas uma base bem espaçada. O Demerson, um atleta experiente de MMA, de Muay Thai, de boxe, como vocês estão vendo agora, luta tudo. O famoso luta tudo. Olha o Victor. O Victor fechadinho. Parece que vai imprimir agora uma pressão para cima do Demerson. Morde o protetor bucal, respirou. Tenta a região da linha de cintura. Revida agora o Demerson, região da linha de cintura, e tentou golpear em cima também. Olha aí o cruzado passando com tudo no vazio na frente do rosto do Victor. Esquerda, direita, Victor vem, se aproxima, fecha. Tenta tocar ali com a esquerda, jab. Demerson vem com tudo pra cima. Todo fechadinho, Victor. Continua fechadinho, fechadinho, fechadinho ali. Não passa nada. Opa, quase que agora entrou a mão direita do Victor. Lutão.
Thank you.